Tem ouro. O barbudo de 4 é um perigo mesmo. Guardi, sei domani. Io Rovigo di nuovo sorridendo a certa trinca di 4 notane. Tipico giganti, vai por baixo. E guardiere. Ele de 4 perigo, sabe? Ele de 4 perigo. De 4 perigo. Rovigo, você vai continuar fazendo isso ou não? Amor de Deus. Federal ainda continua no jogo, Juliano continua no jogo. Andressa também está no jogo ainda. Quanto fica, Andressa? 120. 120 mais ou menos. Beleza. Vamos que vamos.